presidente Lula prestou hoje a última homenagem a Pelé. Lula e a primeira-dama Janja foram ao velório de Pelé em Santos. Lula e Janja chegaram pela manhã à Vila Belmiro, onde o corpo foi velado. Desde ontem, milhares de pessoas formaram fila fora do estádio para se despedir do rei do futebol. O Santos informou que passaram pelo local mais de 230 mil pessoas. Lula conversou com os familiares de Pelé e participou da missa realizada no local antes de retornar a Brasília. Não nos pedimos pela alma